Daqui a pouco a onça, porque ela tinha o pino, né? Era de pino. Ali do mato, na mata tinha o pino, né? Plantado. E a onça aí subiu até a linha ali, subiu um morrinho assim, e já estava na linha de baixo. Nós pegamos e ó, demorou pra gente voltar a pescar. Daí um belo dia, o pai, né, comentou com um guarda florestal do Pino. Pronto, lá fora a gente tá na fogueira. Mas os gatos estão aqui, ó. O Marie, Mingau e Merlin estão dentro do chalé. E a gente tá lá na fogueira, pessoal. Fizemos uma fogueira hoje, tô amassando milho, batata doce. Merlin. Fiz bolo de milho, fiz pão. Minha sogra fez arroz doce. E os gatos estão aqui dentro. Marie, cadê o Marie? Cadê Mingau? Que lindos esses nenéns. Deixa eu encostar aqui. Cadê Marilyn? Ai, que menina linda de mamãe. Não, ai, fugindo da Marilyn. Né, Mingau? Cadê esse neném, mamãe? Ai, que neném mais lindo de mamãe, esse Mingau. Cadê Marilyn? Marilyn, Marilyn. Deixa eu ir lá que o meu sogro tá contando história. Voltar lá pra fogueira. Boa noite, pessoal. Vim aqui só pra dar um oi e boa noite pra vocês. Cobrava ela e levava, pá. Depois é leve, né? E um plástico muito bom, firme. Aí nós fazia